Estão preparados? Sim. Posso me esconder? Sim. Então vocês têm que contar até 20. A Lara quer surpresa. Eu vou me esconder então. Conta até 20, não, até 10, só que bem devagar. Tá bom, vou fazer surpresa. Eu vou me esconder, hein? Até 10. Não olha, Laura. Apaga a luz, apaga aqui. Onde ele tá? Vamos procurar? Onde tá o papai? Onde tá o papai? Vai, tem que achar o papai. Procura, vê se tá dentro de armário. A dispensa, o armário de material de limpeza. Vê se ele tá aí. Não tá aí. Procura outro. E ali, será que ele tá ali? Não, tá com medo. Tá com medo? Vai lá, tem que abrir pra saber se o papai tá escondido aí. Mas tem que abrir, gordo! Tem que abrir! Se você não abrir, você não vai saber que ele tá aí. E se ele estiver escondidinho? Ele pode não tá aí. Tem que abrir. Oh, oh! Acho que não! Quem tá falando é o Branco, se acabou de chegar no vídeo já dá um like e compartilha esse vídeo no botão que tem aqui embaixo. Hoje a gente tá brincando de esconde-esconde aqui em casa. Começou a brincadeira eu me escondendo e agora é a vez do Marco se esconder. É sua vez de se esconder agora, eu tá que bom. Vou contar até 10. Vai, conta. Eu conto até 10 ou até 20? 10. 10? Não pode ir no andar de cima, hein, só no andar de baixo. Não, e a mamãe vai se esconder também? Não, ou só? Eu vou ajudar eles a se esconderem. Mas só no andar de baixo. Vai ficar difícil. Tá bom. Lá no cantinho da parede. Até 10 ou até 20? Até 20. Quem vai se esconder pra eu saber quem eu tô procurando? A Laura e o Mar. Vocês dois? É. E a Yuffie vai se esconder, Yuffie? Não. Não, a Yuffie vai brincar de bolinha. Pega essa bolinha. Ó, oh, vou contar. Aqui? Lá no cantinho da parede. Nossa, aqui no canto? É. Já. Pera aí. Não olha, já tá olhando. Até 10? 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Lá, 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 lá. Que isso, Will? Já se esconderam? Não sei. Que isso que tá batendo? Tá escutando uma porta bater? Que é isso? Você não pode fazer barulho, tem que ficar quietinho. É você que tem que assustar o papai. Eu vou procurar a Laura agora, eu vou procurar a Laura, peraí. Deixa eu ver, só confirmar se ela tá aqui também. Não. Deixa eu ver aqui. Não. Aqui também não. Não. Deixa eu ver aqui. Aqui. Ah, te achei no armário de pipoca. Tava comendo pipoca? Agora você e o Marcos vão contar até 10. Você sabe como. Laura? Você vai contar aí? Então fica aí, não pode olhar, hein? Chegou. Vai. Peraí, peraí. Devagar. Não. Tá olhando, hein? Pera aí. E aí, onde tá o papai? Eu tô achando que isso daqui não é esconde-esconde, isso daqui é susto-esconde. Que é esconde-esconde ou susto-esconde? Susto-esconde. Susto-esconde? O que você gosta mais de brincar, de esconde-esconde ou de susto-esconde? Susto-esconde. Susto-esconde é mais legal? E quem vai contar agora, eu? Não! Ah, é minha vez agora. Não, não, é surpresa. É surpresa. É surpresa, agora é eu que vou contar, hein? Vem, vem.
Até 20 ou até 10? Até 15. 15? É. Então vai, vou começar, hein? Fecha o olho. Espera aí que eu já estava. Vai. Eu escutei barulho de portas. Yuffie, vai se esconder? Já se esconderam? Isso, a Cláudia tá vindo lá daquele lado. Ah, entendi. Oh, eu escutei um barulho de porta. Foi o vento. Foi o vento, né? Te peguei abrindo. Te peguei abrindo a porta pra ver se eu tava chegando, né? E a Laura? Deixa eu procurar a Laura agora. A Laura tá bem escondida. Frio. A Cláudia veio por aqui. Ela veio por aqui. E depois... Laura? Cadê a Laura? Eu tô aí. Cadê a Laura? Ela tá muito bem escondida, hein? Laura, você tá aí? A Laura tá escondidinha. Cadê o Picabu? Picabu, não tô achando a Laura. Onde será que ela tá? Procura em outro lugar. Achou! Você tava aqui! Tava junto com o bebê? Por isso que eu não tava te achando. Você tava muito camuflada. Você é um bebê, né? Aí eu vi dois bebês ali, eu não sabia quem era quem. Agora é a vez do Marcos contar. E a mamãe vai se esconder, tudo bem? O Marcos e a Laura também vai se esconder. Você quer brincar? É, só um, hein? Vai se esconder com a Laura? Mas ela vai te entregar. Não! Você vai contar, eu vou ficar aqui então controlando que ele não olhe, vai. Tá. Conta até 10. 10. O Marcos tá indo. Porque ali tem uma porta aberta. O Marcos acabou de ver uma pista, tem uma porta aberta. Não. E a Laura? Tá faltando a Laura? Eu não sei. Frio, frio, frio. Não. Frio. Que uma ideia. Achou. Tava com a pipoquinha de novo. Ela gosta desse lugar, hein? Você gosta desse esconderijo, hein? Uma pipoca pra mim? Obrigado. Nham, nham, nham. Se você chegou até aqui, lembra de deixar um like agora no vídeo e compartilhar no botão que tem aqui embaixo. Agora a gente vai fazer um esconde-esconde diferente. Eu quero dizer, um susto-esconde diferente. O que vocês gostam mais, de esconde-esconde ou de susto-esconde? Esconde? Que brincadeira é essa? Que brincadeira é essa? A brincadeira agora vai ser assim, ó. Susto esconde no escuro. Oh yeah, baby. Ó, aqui por baixo fica mais legal, mais assustador. Rar. Quem vai se esconder e quem vai contar até 10, Marcos? Eu também tenho um brilho. Ah, o Marcos tem um brilho pra ser visto no escuro. Eu conto primeiro, vai. A gente se esconde todo mundo no mesmo lugar, né? É melhor. Só tem uma lanterna. Melhor. Vamos lá, então você conta e a gente se esconde. Tá. Vai. Uhum. Posso contar? Pode. É mesmo que eu olho e não dá pra ver nada? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito escuro. Tá muito escuro. Aqui tem alguém. Não tem ninguém. Yuffie? Cadê todo mundo, Yuffie? Você viu alguém?
Aí tá com cara de assustado, acho que ela viu alguma coisa. O que que você viu, Yuffie? Aqui. Que susto! Agora é a minha vez de se esconder. A minha vez de me esconder. Não, a minha vez de me esconder. E eu vou me esconder com quem? Com o Marcos. Você vai me ajudar? Mas você não pode fazer barulho, hein, igual você fez da outra vez que você bateu na porta. Senão vai entregar a gente. Tá preparada pra contar? Até 10? Ou até 15? Melhor 15, 15. Corre que é até 5. Eu preciso de 15, vai. Não, você precisa de 5. 1, 2... 3, 4. Vamos, Marcos, aqui, aqui, aqui. 2, 9, 10, 11. Vem, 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 vem. Entra, entra. Entra, entra. Entra. Tá muito apertado. Olha isso. Tá muito apertado. Fala baixo. Tá muito apertado. Ela tá vindo, ela tá vindo. Meu Deus. Ela falou que não tá no banheiro. Ela não tá achando a gente. Os esconderijos tá muito bom. Ela tá procurando na cozinha. Vamos sair? Dá um susto. Dentro do armário do banheiro, Marco. Ela entrou e não viu. Eu abri o banheiro, mas não achei que você tinha escondido dentro do armário. Isso não vale. Eu vi que você chegou no banheiro e voltou. A gente tava dentro do armário do banheiro. Ah, esqueci a dispensa. Não acredito. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso esconde-esconde, ou seja, susto-esconde. O que vocês gostam mais, esconde-esconde ou nosso susto-esconde? Eu gostei do susto-esconde. Se gostou, lembra de deixar o like e compartilhar esse vídeo no botão aqui. Que tem aqui embaixo, e também se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo a partir de hoje. Estamos postando vídeo de segunda a sexta-feira, 5 vídeos por semana. E agora a gente vai ficando por aqui. Um beijo, um abraço. Fui! Quê? Fui. Onde você foi? Susto esconde. Susto esconde? Então... Toma susto! Nem se assustou? Easy.